trator. Vai socar a traíra. E aí, pessoal, estamos aqui mais uma vez, né? Vamos fazer mais uma pescaria aqui, pessoal, nesse açude aqui, que é um açude que nós já conheceu, já conhece pescar aqui direto, né? Então, Leão subiu um tatar, botou quantos anzol aqui? Foi 13? 13 anzol. Coloquei 6 aqui na parte funda do paredão, né? E coloquei 7 lá na represinha, lá da água chega, né? Ver quem leva melhor, né, na disputa. Funciona melhor. Que na outra vez que nós veio aqui, João Caçaba botou 18 anzol, não mexeu nenhum, não foi? Nenhum, só as iscas. Só as iscas. Então aproveitou e veio botar um tatar aqui para nós olhar o que foi que aconteceu naquele que não beliscou, né? É, vamos ver hoje, né? Vamos olhar agora. E 13 linhas não é possível, não. E naquele dia tinha mais chance, que era 18, né? É. Agora eu prometi botar a seta na água rasa, que é lá no finalzinho, naquele junco lá. Que é um local que a gente nunca botou, né? Não. E ali tá chegando muita água lá daqueles açudes em cima, né? Tá chegando muita água. Sabe que elas estão aí nesse mato aí e consigo beliscar, né? É, vamos ver. Tirar a primeira de fundo, né? Vamos arrudear pra lá, né? É, são 6 linhas aqui, é rapidinho. Essa daqui para todo dia que não beliscou. Essa tá folgada, folgada. Eu tenho uma ilusão com ele assim, que quanto mais o tempo frio assim, mais rindo pra estar ele beliscar, né? E os açudes agora muito cheios, né? E hoje mereceu até um solzinho ardoso, não foi? Já tá machucada ela vindo, viu? É. Tem uns 8 dias aqui que é água com força, viu? Água com força. Não, mas essa tá aqui no pé do mato, que é isso aí, que ela correu. Será? À vontade. Acho que é só a isca mesmo. Opa! Olha. Cara mesmo. Acaba sabendo o que é pesqueira? O que é pescaria, né? Uma linha solta de tudo aí, né? Solta, solta, é. Mas aconteceu que ela pegou rotando, né? E ela sai pra brasa, na fogueira, né? Amanhã rapaz. Tem dia de fogueira, vamos estar lá na brasa. Amanhã já é o dia de nós, o meu peixinho assar mais os colegas, né? É. Quer tá aí, rapaz. Esse foi o anzol que eu vim comentando na estrada, que era um anzol bem velhinho, cego, né? Era esse aqui, né? Pode ver. Mas ela só segurou porque é uma traíra pequena. Quando a traíra velha, era perigoso ter ido embora, viu? Mas vamos olhar aqui a cara dele. Olha, só tem um anzol que é perdido, ó. É mesmo, tá velho. Mas ele segurou, não foi? Segurou. E foi bom que ficou, né? É, 1-0. 1-0. Parece que vai funcionar, que na outra vez o João Caçaba saiu daqui até de gostoso, não foi? Saiu colado. Foi, 18 anos, rapaz, não levaram nenhuma traíra, rapaz. Foi, tem duas sacolas aí, sacola. Vamos levar só as duas cheias hoje, né? Se Deus quiser. É. Cadeira, mano. O que aconteceu, João Caçaba? Pi, pessoal, a gente tem parado de filmar já, o anzol caiu. Tava seguro, não tava? Tava, vi a traíra. Se fosse uma traíra velha, eu não faço muito fé nesse trouxa por isso, mas só, né? Ele soltou, só. Soltou, quebrou, estou. Já quebrou, poxa. Quebrou? Quebrou. Só ficou porque foi uma traíra pequena, viu? Quebrou, quebrou. Não é grandão isso aqui, é ó. É grande, né? Por que não tá focando pra só ver? A Valença aqui é porque um anzolzinho. Quebrou, quebrando. Um anzolzinho velho, né? E também um anzol podia ser novo, também o valor é muito pouco, né? É. Valença que a traíra saiu, né? Foi a sorte, viu? Foi. Já caiu fora da água, viu? Pra você ver. E aí? Essa aqui tinha dado uma beliscada boa. Pelo jeito assim não ficou, não, viu? Deu um puxadão nessa aí. Será que soltou, é? A linha tá meio de banda ali. Tá? Poxa, ali é comprida, ela correu pra ali, né? É. Nada, ó. Tá fazendo uma fé da fé na sua linha, viu? Está esticado, não tava? Tava. Ó. Será que o anzol caiu também que nem o outro? Não é possível, não. Não. Não, nada, porque soltou assim mesmo. Esse anzol é bom? Bom. Anzol novo, né? Novo, o bicho não segurou. 1-1, né? Então, pessoal, já estamos tirando 4 linhas e uma traíra. Parece que essa tem uma. Deu uma puxadinha boa. Aqui tem jeito, deu de esticadinho, não foi? É, agora a chuva encheu, não foi não? Tá cheio, viu? Cheio topado, tá, né? Sangrando com força, viu? É por isso que a traíra fica mais difícil ela briscar, é, né? Se não for umas botas boas assim, não vai não. É. Quer dizer, eu acho que seja, viu? É. O açude mais baixo um pouquinho, ela sempre corre mais pra pegar. Essa puxou, ficou, puxou pro mato? Ficou pra cima esse mato. É, tava bem esticada ela. Tá não, viu? Tá não? Não ficou não também. Tô fazendo feira lá na parte de rasa, viu? É, quem sabe aí. É, mas tá dentro do mato. Ferrou não, filho. Ou quebrou também? Não tá ali, vamos ver. Ferrou mesmo. Até foi uma gotinha traíra. É. Só tem um aqui e a represa agora. Tá ficando ali, né? É. Vou acompanhar aqui tirando a última. Não é possível que na RP só tenha uma também, né? Para empatar. É, vai fazer 1-1, né? Essa é a última. Essa aí não beliscou bonito, né? Essa aí mordeu não. Ela não tá mais folgada que
do que quando eu botei. Ela pegou rotando, né? O junco. Ué. Dá pra encher a bota aí. Vai estar fundo os açudes. E a Deus querer, continua o verão todo assim, né? É. Cheinho, né? Cheinho, e criando o peixinho, né? Quanto mais o açude cheio, aqui cria. E o peixe cresce. Sim. Água nova, né? Muita comida. Com certeza. É zero também. Zero. Desligar. Olha quem vinha. O tamanho. E aqui essa sudara famosa, a gente pega a traíra grande, né? É, né? Qual os tamanhos que tá saindo hoje? Quem sabe, porque elas estão lá pra cima nas outras linhas, né, Léo? Quer ir embora? É soltar. Tá vivinho, tá? Tá. Vamos olhar se ela sangrou, mas se ela não sangrou, não é sorte, né? Essa ela engoliu o anzol, já era. Engoliu, é. Engoliu? Engoliu. Quando pega nas tripas dela, pronto. Parece que ela pegou. Cadê? Olha lá, lá embaixo. Lá pra boca. Vendo lá. Olha lá o gogumilho dela. É. Pega na tripa. Já era. Escapando. Escapando. Aqui, se fosse vivendo, ia se soltar, né? Ia crescer bem, aí. Aí. Mas vai crescer aonde agora? Na lenda da fogueira. Na lenda da fogueira, no espeto. Tome. Dois. Duas pra seis. Pra seis. Vai de boa tamanho, fosse uma traíra boa, né? É. Mas é o mesmo peixe. Mesmo peixe? Não tem esse negócio, não. Lá na represa? Vamos olhar se vai funcionar melhor, né? É, lá saiu duas, né? Duas. Aqui tem uma linha a mais, tem sete linhas aqui. Eu acho que aí é pra ter mesmo uns duas traíras aí, viu? Pra empatar, né? Pra empatar. Vamos ver. Uma que nem jogar com o meu falar, a maré tá meio ruim pra peixe, né? Mas pra três anzó, menos quatro traíras já quer pro galho, né? Já. Pra onde? Mordeu, será? Agora ele ficou, agora não sei se tá ferrado não, hein? Não sei como vai. Oi? Deixa eu ver essa linha. Essa linha foi pra onde aí? Olha lá no meio, dá pra ver os pontos na alecrim. Tá vendo? Na represa lá? Vamos esperar, né? Ferrou. Vamos ver. Tá. Ferrou? Opa, a primeira linha aqui já deu traíra, pelo jeito. Já. Mas da pequena também, viu? Pequena. Nossa, que é as veteranas daqui. Tem cada uma da fera aqui. Aqui agora ela fica comentando. Pode estar até choque nesse mato, né? É, as grandes, né? Quantas vai cair mesmo? Tamanho daquelas outras. Mãe é. Irmã, né? Irmã. Mas essas pequenininhas assim, é tão boinha no espeto. Ô, rapaz. Não é? É aparelho, não. Não tem a grande, vai pequena mesmo. É tudo pequeno. E a coisa? É. Quer saber que já tá com três no bisaco, né? Três já foi. Vamos pra mais outra? Vamos lá, vamos lá. A próxima linha tá aqui pertinho. Cadê ela? Aqui. Epa, essa aqui tá esticada, hein? Cada aí? Eu consigo mostrar o pessoal aí. Se eu consigo mostrar aqui. Ó. A linha. Tá dando tom, tá? Tá. Até o junga que a mais virou. Essa daí é usando o óleo. Parece que ela fez força aí, viu? Virou mesmo, né? Virou. E a esticada foi bruta. Agora, né? Vamos ver. Agora a água sai cara e tá tudo, né? Saloba, né? Bateu no peixe de João Caçamba, cheio de queimou. O peixe, não, aliás. Tá na alecrim também? Tá na alecrim. E é bom que ela tá correndo pro junto, né? É, tá correndo pro meio. Pegou meio de banda, não foi? É. Ué? Puxa, ela dá beleza. Na alecrim brava, os açudes daquele tá girando. Tá. Fogou, não foi? Que era ferrada? Nada. Tá. Entrou no mato já. Não deu molezade não, senão ela vai embora. Essa aqui é pequena. Pequena? Pequena. Opa, é maior essa. Pela puxada que tava, né? É, já é quase uma meia veterana, né? Opa. 800 gramas boa, um quilo, né? 800 mais ou menos. 800 gramas boa. Olha que coisa linda.
Já empatou o jogo, né? Já empatou. Você vê que tá melhor a represa, né? Melhor. Sempre que nós tava falando essa semana, tá mais correndo pra cá, né? Encheu, né? Encheu, muito peixinho subindo aí. Ué. Mas elas estão procurando pra comida, né? E traíra linda. E boa. Tem mais 5 linhas na água, né? Tem 5. Vai dar uma pescaria boa, viu? Vai. Aí engoliu o anzol, viu? Vou puxar os dedos na boca dela. Tá bem ferrado. Então o caçador nunca mais levou uma mordida, tá com saudade atrás, viu? A saudade. Opa! Boa, dá bem. Bonita, viu? Galegonda linda, viu? Linda. 4, né? 4 no bisaco. Vamos lá, terceira linha, né? Sim. Terceira linha da represa. Jogar essa água ali do agricultor aqui? Não. Deixou ali em casa, foi? Deixei em casa. E pra ser o pessoal acha, né? Ele pede as linhas dele. E as nossas não, se levarem. Acabou comprar outra, né? É da pessoa mesmo. Até uma mutuca da fera, viu? É, época de inverno é mutuca e mutuca, né? Deixa eu puxar um que é só. Tá vendo lá, virando junco. Pedir a Deus que ela vem sem jogar pra se molhar, né? Ela levou tanta chuva esses dias na roça. Tem mais um chuva aqui de frente. Tem chuva aí? Tá correndo não? Soltou? Me arrastando que é de mato, ali em sal se ela vem, né? Opa, vem. Vem. É meio fraca aí. Opa, bichona, viu? Boa, tá. Por quê? É? Tava fraca nada, porque tava bem. Tá enrolada. Tamanho da outra. Tamanho. Isso aí é botar aqui pra cima, viu? Tá. Três vindo, perdeu nenhuma. Não perdeu? Não. Só três de traíra, foi? Ah, tá meio, foi. Tá 2x2, né? Ele falou. É, virou placar agora. Foi. Quer dizer, lá foi pegar só 2 e 3 aqui, foi? Isso. E viu pra onde pegar usando logo. Quem sabe que até aí pra baixo. Tem uma linha aí meio bruta pra tirar ainda. Eu tô só de qualidade. Aí segura, viu? Segura que pode bater o André com 5 litros, que é meio pintado, né? Opa, a bolsinha tá enchendo. Tá enchendo. Tá passando esse quilo encher lá pelo bico, não foi? Foi, ia dar o que aqui? 3 quilos de traíra bom. 3 quilos. É que nem dizia o ditado do povo mais velho, cobra quem não anda igual sapo, né? É isso mesmo. No canto que você sai pra pegar um peixinho, você pega. Pega, tá, beleza. Agora se ficar em casa, ele não vai pra porta de casa, né? Bom, muito. Cadê a outra? Vamos seguindo aqui, nós já achamos. Quarta linha, né? Encontrou aí? Parece que essa não puxou, não. Não quer, só puxou pro mato, né? Voltando. Pegar aí pro raso. Você vê que o tempo alagado é uma beliscada boa. Não, você tem frio. Duas aqui, tá bem esticadinha, viu? Você vê que o tempo tá frio, até o povo parar de pescar, foi? Encheu, né? Encheu, deixa eu ver um pescador agora, né? Quando é no verão chegar bonito, né? Puxou pro mato, não quer ficar boa. Só pensa que perder, mas que ela pega pro mato. Vai enganchar naquela outra ali, Léo. Tá bem esticado. Mas tava bem curta. E lá não mexeu nada até agora, a outra linha ali. Não errou não? Não errou não. Soltou, soltou. Não ficou, né? Agora puxaram só aí, viu? Aí, nego, vai pra ter uma bonita. Agora tem uns nocos já nessa linha, né? Tem noco. E o cabo, se for pra desatar tudinho, é o dia todinho. É. Cada pescaria fica uma relembrança do nó nela. Oxê. Olha, será que cruzou a outra lá? Cruzou, é. Tá puxando a outra lá. Tá. Enganchou na outra ali. Enganchou, é. Ou não? Tá? Tá. Aí tá aqui essa moita, ó. Mas tá pegando lá na outra. Tá. Tem que puxar as duas de uma vez. Na nossa, de novo. Essa caída tá aqui. Oi? Essa caída tá aqui. Ó. Vê que ela fez quem tá aqui, ó. Eita, rapaz. Tá enroladinho nessa. Se me der essa aí, tá enroladinho na outra. Pra ver se ela. Ah, tem uma traíra aqui. Fica é dessa outra linha aí. Aí vim nas duas de uma vez, né? Pra ver que ele vai quebrar, né? É. Tava uma perto da outra aqui, aí enganchou. Se tiver as duas traídas, tá bom, né? É. Foi essa aí que veio pra cá mesmo. Foi. Poxa, não tá lá, poxa, não vai estar lá, poxa. Poxa, não, só vendo. Mas é que tu tem que entrar. Tem que entrar, né? Deixa eu ir lá. Vai entrar tu? Vou. É
melhor que fazer que nem lá no açude da garça torar, né? É. Rapaz, pode deixar. Cobrir, não vai cobrir não. Agora que a calça e a camisa vai molhar bem, viu? Tá com dinheiro aí ainda? Ih, tá não. Tá não? Tá não. Se ela fosse embora, eu pego elas. Não é melhor tirar de um em um, não? Olha. Soltou-se agora, diga tu. Mudeu, vai cortar a linha. Pega logo ela aí no pescoço. Não era que tá no capinha, no junco aí, né? Tá? Segura, pescador. Vai soltar a traíra. Foi não, me. Eita. Agora aí é uma dona, não? Chumera velha, viu? E aí? Acontece, né, pescador? Tira a outra aí pra ver se ela pisou. E ela tá meio com balinha, tava? Mas rapaz, negócio da beleza, mas isso faz parte da pescaria, isso é besteira. É pequenininha? Ou é a mesminha? É a mesminha? Ah não, é. Parece que ela tava, enganchou as linhas, não foi? Essa é a pequenininha mesmo. Ela, a grande. Não é isso mesmo, pode trazer pra cá, tá certo. Tá não? Então é alguma linha surda que tinha aí? Não, tá. Tá. Rapaz, peguei nela ainda. Foi. Agora que não tá bem ferrada não, viu? Tava não, só que eu vou contar agora. Vou. Já tá. Agora pra você costurar. Mas menino, e era bicho, era boa, né? Traz do quilo mais. Fazia um quilo que ele pôs. É, vamos ajeitar os anzol, né? É que nem diz a história, reclamar com leite derramado não adianta, né? Mas dá um desgosto, tá? Dá um desgosto. E pior que o pequeno se molhou todinho, ó. Tão enxutinho que tava. Se eu pegar nela, ela carinha na boca. Se o cabo soubesse que ela se soltava de lá, o cabo tinha forçado, né? Era. Quem sabe que tinha segurado ela. Quando ela cortar a linha, fiz enganchar ali na bunda dela. Ela atraíra quando tá dentro da água assim, fica mais brava pra entrar no rio. É, meio puxar de fora mesmo, nem que quebre. É. Não é? Ela fica babatando e termina soltando. Ela tinha quebrado na linha, ela tinha cortado, né? Tinha cortado. E aí, será que sai? Tem que entrar de novo. Já tô com o nervo acabado aqui, a traíra. Tem outro? Soltou. É? Soltou. Soltou, se vinha mole. É? É. Fazer o que, né? Fazer o que? Agora que essa aqui era mais pequena, pô. Era pequena, agora daqui era bonita, viu? Olha o que é a desvantagem. Esse assunto que nós pescamos aí, ó. O junco é demais. Muito junco, ela entrou no junco, né? Entrou no junco, olha o que é que ela faz na linha aqui, ó. É. Aí deu um nó desse aqui, como é que a traíra pode correr pro outro canto, né? Mas sai a noite toda elas andando no junco com a linha. Onde o anzol tava? Embaixo. Na cepa. Na cepa. Esse aí era um anzol bom. Olha o tamanho, tá vendo a laçada que ela deu? Um nó aqui. E ela não ferrou porque isso aqui era pra pegar um tubarão, viu? Não era um anzol aqui. Aí fosse só aqui nessa grande aí, segurado. Ela tinha se ficado, né? É. E se eu tivesse ido com a faca, eu tinha matado logo tinha daqui. Matado, mas tá bom demais. Tá bom. Pegar no total 6, né? 6 traíra. E foi embora 2-8. Olha que pescaria da hoje. Quer dizer, deu, né? Pô, deu boa até demais. Que sobrou. Se tivesse pegado nenhuma pra nós, tava bom, quanto mais 6, né? Enganchar aqui pra nós guardar o material. Cerrado? Então a pescaria por hoje está encerrada, né? A pescaria João Caçamba pensou que não ia sair nem sem ser, né? Que na outra vez João Caçamba veio, nós voltamos colado. Sem foi? Nada, pegamos nenhum. Não pegamos nenhum. E hoje no total tinha 8. Ficou 2 aí para criar mais e vamos levando 6. Já está do bom tamanho, né? Bom demais. Eu nunca vi uma pescaria abençoada que nem foi hoje. Parece que ela estava adivinhando, está na brasa da fogueira amanhã, né? Pessoal, vamos ficando por aqui com esse vídeo aí, pessoal. E até o próximo vídeo aí. Valeu? Valeu, pessoal. Tchau, tchau.